Salve família, máximo respeito. Eu vim aqui estar fazendo esse vídeo para vocês, para poder estar contando um pouquinho da minha história, né? Até mesmo porque assim, tem muitas pessoas que estão me conhecendo agora, né? Então não sabe assim como é que foi o antes, né? Como é que foi todo o desenrolar da história. Então geralmente me pergunta como eu aprendi a tocar alguns instrumentos, ou por que eu escrevo e produzo com facilidade. Então eu vejo que essas pessoas elas não conhecem muito da minha história, né? Então, inclusive para as pessoas que até me conhecem há muito tempo, mas também não sabem como que eu me desenvolvi ao longo desse período, então eu vou estar contando um pouquinho da minha história para vocês. Então, assim, eu sou filho de baixista, né? Eu nasci em Caxias, em Duque de Caxias, e a gente morava em apartamento, era uma situação um pouquinho complicada ali, ele tinha uma banda e tal, a gente vivia naquela correria. Até que mais ou menos com uns 5, 6 anos a gente veio para Angra e a questão da criação melhorou, né? Até porque quintal e com perto da praia e tal, a questão da criação deu uma melhorada, né? Então foi o momento em que ele decidiu fazer um estúdio, montar um estúdio de gravação para estar produzindo outras bandas e estar trabalhando com, continuar trabalhando com a música, né? Então, assim, eu literalmente cresci ali dentro de um estúdio de gravação, né? Então, ao mesmo tempo que a gente estava ali atrapalhando, né? Eu e meus irmãos, a gente brincava, né? A nossa brincadeira era tocar bateria e depois trocar os instrumentos. Então, nesse mesmo momento que a gente estava ali meio que atrapalhando, né? Que eu sei que a gente atrapalhava bastante, a gente estava também aprendendo, né? Estava assistindo as gravações e estava aprendendo um pouco também, né? Então, desde cedo ali, junto com, em contato com os instrumentos, né, eu comecei a escrever também. Eu tinha muito hábito de escrever rimas, de escrever rap no caderno. Então, eu chegava na escola, meus cadernos, eu me prestava muita atenção, né? Meus cadernos tinham mais rimas ali, que eu escrevia tanto as minhas ideias quanto letras do MV Bill, do Gabriel Pensador também. E eu misturava com Nat Roots, misturava com reggae, sempre ali com aquela brincadeira no violão com os amigos. Até que dentre esses instrumentos, né, que eu tinha um contato, eu comecei a me identificar bastante com o contrabaixo. Então, dos 12 anos até os 20 anos, mais ou menos, eu assumi o contrabaixo e toquei em várias bandas de rock, né? E desse período eu comecei a tocar rock, toquei em algumas bandas de reggae também. E teve um projeto de rap que eu acabei assumindo a guitarra, e como eu era uma das pessoas que escreviam também para a banda, eu da guitarra foi um pulo para começar a cantar, que eu já estava ali escrevendo, já estava ali de guitarra ali base de frente, né? Então eu comecei a cantar também. Então foi muito legal porque eu já estava escrevendo e comecei a cantar as minhas próprias letras, né? Então foi natural, né? Eu comecei a colocar o meu jeito de cantar, já tinha uma certa originalidade, puxando um pouco pro ragamuffin. Eu sempre gostei do flow meio jamaican, né? Então os meus raps, quando eu escrevia rap, eles já saíam meio que líricos, já saía com a melodia, né? E dentre todos os ritmos que eu tava aprendendo ali, que eu tava conhecendo, o reggae, com a mensagem espiritual, né, do reggae music, começou a ficar mais forte, né? Começou a sobressair, até que eu assumi realmente esse roots, né? essa questão roots aí, e assumi também meu flow, né? Que era ragamuffin. Então acho que durante esse período eu tive, durante a minha carreira, uns mais 15 bandas, uns 15 projetos mais ou menos, né? Até que eu tive o último projeto, que foi o mais significativo, que foi a banda Surf Dream, né? Que foi o momento que a gente pensou em estar monetizando mesmo, tá levantando um dinheiro através da música. Então a gente viu que além de estar tocando as minhas músicas, que nessa fase já estavam bem mais produzidas, já estava desenvolvendo mais a escrita, né? A gente resolveu também estar tocando cover, né? Até para estar agradando as outras pessoas. Então a gente começou a tocar uns covers e tá tocando as minhas músicas também, né? E como toda banda, tem uma circulação muito grande de músicos, né? Até porque a gente está falando de uma questão de sonho, então assim, é normal, umas pessoas querem mais, outras querem menos, né? Então uns saíam, aí outros entravam, a gente ficou uns 5, 6 anos mais ou menos nessa brincadeira, até que ela parou por um período, que a gente teve que voltar com uma outra formação,
que foi uma formação muito boa também. Foi no período de 2016, a gente tocou o ano todo com essa formação. Tivemos mais ou menos uns 10 shows, né? E fizemos vários amigos nessa época. Inclusive, muitas pessoas me reconhecem pela fase da banda, né? Enquanto eu tava com a banda. Então, assim, a banda acabou no final de 2016, a banda Surf Dream. Os últimos dois shows que a gente fez foi junto com o Sound System, né? Então, foram dois shows, assim, que eu fiquei olhando. Eu tava com a banda, mas olhando a galera do Sound, caramba, achando maneiro pra caramba. E eu comecei a ver, não sei se foi assim, um acaso pra quem acredita, né? Mas eu acredito que tudo é planejado. No momento que a banda acabou, eu tava conhecendo a cultura Sound System e vi que misturava o reggae com rap, tinha espaço pra tudo isso, com o ragamuffin, pro dub, todos esses elementos. E era exatamente tudo aquilo que eu já tava fazendo, tudo que eu sempre gostei muito, né? Então, alguns amigos meus nessa fase, como o Coelho do Nagoya de Malha Sound System e alguns outros amigos, me passavam algumas bases. Eu ia adaptando as letras que eu escrevi no período da banda e fui escrevendo letras novas também. Então, eu comecei a criar um trabalho do Sound System, né? E assim, abriu um universo para mim muito grande, né? Tanto que eu já comecei a mexer nos programas, já comecei a investir nesse lado, né? A fazer meus próprios beats, a produzir meus próprios beats. E também eu já comecei a mostrar esse trabalho para alguns amigos. Comecei a fazer meus primeiros shows fora da minha cidade. Comecei a ir para fazer meus primeiros shows em Caxias, comecei a tocar no Rio, né? Então, realmente foi um universo que abriu para mim. Engraçado que nessa mesma fase que eu tava passando da banda pro Sound System, eu também tava passando por um momento muito espiritual da minha vida. Tava me aproximando muito de Deus, né? Tava acontecendo várias outras coisas além da música. E eu fui e fiz um propósito com Deus, né? E aceitei Jesus como meu único mestre, como meu caminho, né? Meu único caminho. E, cara, comecei a deixar tudo, assim, a vontade de Deus primeiro, né? Tudo que acontecia, se eu tinha que ir pra direita ou pra esquerda, se eu tinha que continuar fazendo, se eu tinha que fechar aquele show, eu sempre deixo nas mãos dele, né? E vou acompanhando a vontade dele. A gente completou recentemente agora o 27º show no ano, né? No ano de 2017. Então, o número 27 já foi mais do que um recorde pra mim, né? E pra minha equipe, né? Para as pessoas que estão comigo aí realizando isso junto. Eu conheci grandes nomes, toquei com grandes nomes, toquei em vários lugares, conheci muitas pessoas, fiz muitas amizades. E assim, não tem outra palavra para dizer, a não ser que eu tô muito feliz com a minha carreira, com tudo isso que tá se desdobrando, né? Com essa equipe que tá do meu lado, as pessoas que estão me ajudando, né? A minha namorada, meus amigos mais próximos, a minha família também, minha mãe que me apoia bastante. Então, assim, eu tô muito feliz com isso, com os planos que a gente faz pro futuro. E eu sei, assim, que nesse período todo que passou, meu sonho, ele só se fortaleceu. Até mesmo pelo sentido da gente já ter alcançado uma parte dele, né? Uma porcentagem dele. A gente já meio que alcançou, assim. Eu sei que é uma parte pequena, uma pequena porcentagem. Eu tenho o pé no chão, que são passos humildes. Mas, pô, envolve estar na estrada, envolve estar cumprindo a agenda, envolve estar conhecendo lugares, aquela ansiedade de estar cumprindo show, de estar subindo no palco, de ser reconhecido na rua, como um profissional, como um músico, como profissional da música, né? Ter um retorno financeiro também, através da música. Assim, são pequenos passos, mas eu sei que são coisas que eu já conquistei. Então, eu quero dizer para todos aqueles que acreditaram em mim, que continuem acreditando, porque pouco a pouco a gente está conquistando o nosso sonho. E vocês são a força, cara, que sustentaram esse tempo todo pra gente estar chegando devagar, né? É aquela luz que sempre mantém a chama acesa pro sonho estar cada vez mais perto. Então, eu quero dizer também para as pessoas que acreditam meio de longe, assim, acreditam
meio desconfiada, para se aproximar mais da gente, entendeu? Ver a construção, ver a planta crescendo, né? Não esperar ela crescer para estar ali colhendo os frutos também, né? Mas estar junto, estar somando, né? Então vem ver como é que estão as músicas, vem ouvir como é que tá o show nosso, né? E que você vai gostar muito, vai estar junto com uma família que tá forte, tá crescendo. E para as pessoas, aqueles que não acreditavam, cara, assim, eu nem tenho muito tempo para pensar nisso, mas sempre isso vai acontecer, aconteceu comigo e vai acontecer com qualquer um, de ter pessoas que não acreditam muito. Então, assim, para dizer para elas, eu não tenho nada, eu tenho para dizer para todo mundo que para seguir o seu sonho, né, para correr atrás, não ficar pensando muito nisso, em quem tá tentando puxar para trás ou quem desacredita, faz o seu. Até mesmo porque muitas dessas pessoas que desacreditavam de mim, elas estão vindo hoje em dia apertar minha mão e vir reconhecer meu trabalho. Então isso para mim também não é nada demais, isso é uma coisa natural que vai acabar acontecendo. Aí até que a porta está aberta para todo mundo, né? Todo mundo que tiver de coração limpo, eu acredito que o bem vai vencer. Então, quem tiver de coração limpo, for do bem, quiser somar, as portas vão estar abertas. Já é? Então, fiquem com Deus e até a próxima missão e o próximo show. Tamo junto. Já não aguento mais esse recalque tentando me puxar pra trás. Então deixa de leve trás, sem atrasar ninguém, faça o seu som, seja sagaz. Já não aguento mais esse recalque tentando me puxar pra trás. Então deixa de leve trás, sem atrasar ninguém, faça o seu som, seja sagaz. Já não aguento mais esse recalque tentando me puxar pra trás. Então deixa de leve trás, sem atrasar ninguém, faça o seu som, seja sagaz. E olha só quem diria, Swami Ragaman representando a família. A minha firma é forte, é balneário, chapa quente, Nova Terra S.A., Ragaman de frente.